Voltamos com o Horizonte Debate. Hoje discutimos sobre a depressão que pode causar, levar ao suicídio. Priscila, no primeiro bloco a gente fechou com uma ideia que gosto muito de parafrasear a Roseli Sayão, ela que é a autora dessa frase, né? Se você vê o filho do seu vizinho de 12 anos na Praça da Sé em São Paulo, no posto 9 de Ipanema, no Rio, ou aqui na Praça 7 em Belo Horizonte, esse menino sozinho, e você tem o mínimo de afeto pelo filho desse vizinho ou pelo vizinho, você vai parar esse menino na rua e vai falar assim: Fiote, o que você está fazendo aqui? Meio-dia, na Praça 7, né? Você vai pegar o telefone, você vai segurar esse menino, você vai pegar o telefone e vai ligar pro pai do menino e falar: ó, seu menino está aqui sozinho, olhando celular aqui na Praça 7. O que está acontecendo aqui, né? As pessoas vão pensar que esse cenário é um cenário meio improvável, né? Como que um menino de 12 anos estará sozinho na Praça 7? Os meninos hoje em dia têm medo, eles são medrosos, né? Mas um menino de 12 anos, ele vai seguir por caminhos na internet que ele não está muito ligado na consequência ou no perigo desse tipo, né, Priscila? Uhum. O que que significa isso para o dia a dia da família? Bom, na verdade, a família, ela não está se dando conta desses caminhos que os filhos estão tomando. De que a internet solta dentro de casa é como um menino estar sozinho na Praça 7 com 12 anos. E talvez, né? pior, porque sim. Aquele menino sozinho na Praça 7, como ele é uma criança, ele pode atrair olhares até de estranhos, até de autoridades, um policial. Mas quem na internet está monitorando o tipo de diálogo que esse menino está tendo e com quem está tendo? Eu tenho uma experiência recente de semana passada para te contar. Eu faço muito aconselhamento com casais, com famílias, e atualmente estou atendendo uma família e a menina de 14 anos, estou atendendo ela pelo WhatsApp. E ela então resolveu o atendimento ser virtual. E ela começou a me relatar, ela está se cortando, como ela já apontou, ela está se autoflagelando de culpa. E quando ela começa a me contar, ela disse: eu não aguento mais reter isso, eu não tenho para quem contar. E ela diz que ela entra em sites, ela entra em redes, em grupos, e que nesses grupos, pessoas adultas pegam o telefone dela, em grupos de WhatsApp, e mandam mensagem para ela e começam a conversar com ela no pessoal. E que depois, num certo momento, eles começam a falar coisas obscenas para elas, devem ser homens adultos, e começam a mandar nudes, começam a mandar fotos dos genitais, e que ela fica muito assustada, não sabe como sair daquilo, e que eles começam a pedir nudes de volta. Então ela diz que sente que quando ela acaba aquilo, ela sente muita culpa, porque ela não devia estar dando papo, ela não devia estar dando bola, mas que ela não está conseguindo sair disso. E na outra mensagem que ela trocou comigo, no outro dia ela disse: olha, tem uma coisa que eu não te contei, que eu também mando nudes. E eu estou morrendo de medo porque agora eu estou sendo ameaçada. Ela tem 14 anos. Sim. E os pais nem sonham. Sim. E o anonimato, ele facilita esse tipo de comportamento. Julia, coisas que talvez cortar, o jovem... Uma menina de 14 anos, ela não tem noção nenhuma do que ela está fazendo. Não é verdade? Inclusive, o cérebro dela é imaturo. O córtex pré-frontal, que é a nossa área do cérebro que controla os nossos impulsos, ele não terminou ainda de fechar, de se maturar, até os 21 anos. Então, você imagina uma pessoa de 14 anos, ela não consegue ter o mesmo controle que nós adultos temos, a noção de perigo que nós temos. Sim. Então, tudo isso favorece. E o anonimato também, que é uma coisa que favorece esses comportamentos ainda mais. Até pessoas adultas, em anonimato, elas tendem a agir de uma forma que elas não agiriam se elas soubessem que estão sendo observados, estão sendo vistos. Eu acho que quando a gente fez a primeira passagem, no primeiro bloco, a questão do tamanho das famílias também influencia muito nisso, né? Assim, famílias cada vez menores. Existe um traço desse filho, membro dessa família pequena, que indica para o nosso telespectador que tem algo errado acontecendo? As famílias têm que observar muito o corpo desse jovem, se tem autolesão, se eles estão se cortando. Esse jogo mesmo da baleia azul, ele pede que a pessoa comece se cortando, né, ou desenhando uma baleia. Tem que observar as redes sociais, porque a maioria das pessoas que suicidam, elas dão algum sinal em redes sociais antes de cometer o ato suicida. Falam que a vida não vale a pena, ou falam que o mundo seria
melhor sem eles, dão um sinal de desesperança, que é o principal sinal do suicídio. Outra coisa, o comportamento da pessoa começa a alterar, ela começa a não ser mais da forma como ela era antes. Então, fica mais agressiva ou mais irritada ou se isola mais. Então, os pais passam a ter cada vez um contato ainda menor, porque a criança, o adolescente, não dá espaço para os pais chegarem, começam a não gostar de fazer as coisas que davam prazer antes de fazer, por exemplo, no cinema, sair com os amigos, então se isolar cada vez mais e começa a relatar uma tristeza intensa com os amigos nas redes sociais. Geralmente, os pais são as últimas pessoas com as quais essas crianças contam. Julia, sabe essa ideia de que quem quer se matar, mata de verdade, não fica dando recado, né? O que você está dizendo para a gente é o contrário. Isso não é verdade, não é verdade. O sujeito, ele dá os indícios. 90% das pessoas que se mataram, foram feitos vários estudos nos últimos anos, elas deram sinais para várias pessoas, para não só uma pessoa, para várias pessoas antes de cometer o suicídio. Inclusive, elas procuraram ajudas de profissionais antes de cometer o suicídio. Sim. Então, isso não é verdade, isso é um mito de que a pessoa que quer se mata mesmo. E a outra mentira é de que aquela pessoa que chama atenção, ela não se mata. Isso não é verdade, porque por mais que a pessoa queira estar chamando atenção, uma hora ela pode conseguir cometer o suicídio, uma hora ela pode conseguir se matar. Sim. Então, nós temos que prestar atenção em todos os sinais. Os sinais mais evidentes, portanto, o menino num calor bravo de Belo Horizonte, ele usa umas camisas pretas, só tampando os braços o tempo inteiro. Mudança de humor, mudança de comportamento. Muito cai pudor, o rendimento escolar, começa a tirar notas mais baixas, para de gostar de esportes que antes gostava de praticar. Eu acho interessante no consultório, e às vezes dá uns toques, né, Priscila? A gente faz isso muito nos consultórios nossos, de colocar, por exemplo, o amiguinho que gosta do esporte, que continua seguindo, e aí esse menino, filho desse casal que está tendo esse problema, rompe-se essa amizade. Aí o pai liga para o amigo: "Sou Lucas, você não veio ver aqui o Pedrinho mais? Está acontecendo alguma coisa?" "Ah, eu chamo ele para ir jogar bola com a gente no clube, mas ele não quer ir mais, não." Uhum. E aí, olha, o Lucas está lá jogando bola no clube, está com a amizade dele o tempo todo, e o Pedrinho está dentro de casa, só enfurnado no videogame, só enfurnado no celular, no WhatsApp ou coisa desse tipo. Um outro sinal que eu acho importante é, por exemplo, o rendimento escolar quando cai muito, e aí isso se torna... Priscila, me ajude nessa, por favor. O cachorro que corre atrás do próprio rabo, né? Você tem um outro tipo de problema. O fracasso, ele se intensifica, a melancolia se intensifica em função do fracasso e o sujeito não consegue sair desse visgo mais. Eu acho que os pais não podem ignorar os sinais. Muitos pais hoje, assoberbados, cheios de problemas para resolver também com as suas próprias vidas, e também entendendo que esses pais são sujeitos históricos, eles também têm uma história de vida, às vezes eles não dão conta de oferecer a mão, eles não sabem o que fazer. E essa menina me relata: "Priscila, eu tento falar com minha mãe, ela fala que é drama. Eu tento falar com meu pai, ele fala que é rebeldia. Pelo amor de Deus, eu preciso contar isso para alguém. Eu tenho desejo de me matar." Ela me falou isso. Então, essa é uma. Outra que atendi ontem, tudo no WhatsApp, tudo pequeno. E ela diz o seguinte: "Olha, eu não tenho ânimo para nada. Minha mãe chegou em casa e falou: 'Você não arrumou a casa, você não arrumou a cozinha.' Eu sei que eu tenho que arrumar as coisas, Priscila, mas eu não tenho ânimo. Eu tenho vontade de morrer." Luiz, nos localize novamente mediando essa questão do direito, né? O que fazer num contexto desse? O pai pegou o telefone da menina e foi rápido bastante a ponto dela não apagar essas fotos. Ele tem que chamar a polícia? Ele tem que entrar numa delegacia virtual? O que fazer? O pai pegou agora o celular da filha e tinha lá um genital exposto. O que fazer nesse momento? A questão do qualquer imagem dessa, qualquer imagem, conversa, qualquer manifestação que não seria convencional, é um indício de alguma coisa errada acontecendo. Então, é natural que os pais façam a denúncia, porque esses crimes são o que a gente chama de ação privada. O Estado não fica atento a isso, o Estado vai cuidar de outras coisas. Tem coisas que estão no âmbito pessoal, ação privada. Então, é razoável que o pai procure uma delegacia, preserve o máximo possível a imagem. O que é preservar? Primeira coisa é desligar o celular. Primeira coisa é desligar o celular. Por quê? Porque o celular, que uma vez invadido, pode continuar sendo invadido. Eu não sei. O equipamento eletrônico, isso nós conversávamos aqui há pouco, tem uma história
conhecida de uma pessoa que estava conversando com alguém e, de repente, no celular dele surgiu imagens dele como se ele estivesse numa outra conversa com um terceiro que ele nem conhecia. Ou seja, invadiram o equipamento dele e montaram um certo diálogo e depois queriam resgate pelo diálogo. Ele ficou assustadíssimo, brincou assim, acho que eu não vou usar celular nunca mais, vou voltar ao velho telefone de disco. Sim. Tá? Mas nós não temos mais como fugir da tecnologia, os nossos carros têm tecnologia, a nossa vida depende de tecnologia, nossa TV está aqui, é tecnologia. Então, a primeira questão, quando alguém identifica uma situação dessa, é preservar aquele elemento de prova. Eu vou preservar como? A minha sugestão é, a primeira coisa, desliga o aparelho. Tire a bateria, desligue, torne esse aparelho inoperante. E, de forma inoperante, entregue, leve a uma delegacia, uma polícia científica, relate o caso, entregue o aparelho para uma perícia. Porque lá, antes de colocá-lo em funcionamento, eles podem, tem elementos, tem formas de resgatar as imagens, resgatar conteúdos. Sim, de onde que isso veio, né? E aí tentar identificar. Vamos citar um caso aqui. Eu acho que eu posso citar. Luiz, vamos falar disso mais? Acho que é importante essa localização. No terceiro bloco, eu volto direto contigo para a gente falar desse caso e de mais orientações para esses pais. Vamos ter tempo para poder fazer isso. Vamos para um breve intervalo. Tome conta da sua casa, tome posse da educação dos seus filhos. Até daqui a pouco.